Então isso significa que, como agora não tem compradores suficientes das nossas commodities, os preços das commodities, obviamente, vão cair. Como manter a lucratividade dessas commodities? De uma economia onde o peso das commodities, mesmo no setor industrial, é enorme. Não tem outro jeito, senão ampliando a expropriação e ampliando em graus extraordinários a exploração do trabalho. O que, que isso tem de desdobramento para o campo educacional? Uma primeira grande conclusão que nós podemos tirar é de que o agravamento da crise vai, e essa imagem neoliberal da crise, né, é uma imagem de que nós temos que salvar um braço do capitalismo, que é o setor produtivo, é a economia real, isto vai legitimar, vai difundir como natural que os trabalhadores terão que fazer a sua parte. Claro que eu estou me referindo aqui à parte inteira do ajuste, né? Então, na realidade, quando se diz que a economia real tem que ser recuperada, está se dizendo, em última instância, que nós temos que colocar para a economia, entre aspas, real, para produzir, para se mover em todas as condições possíveis e imagináveis. Vejam que o grupo dos 20 países hoje abandonou divergências que tinham em relação à defesa de que nós temos que ter uma liberalização comercial completa. Quando alguém fala em protecionismo, Lula tem urticária. Diz, não, não podemos ter protecionismo. Temos que abrir os mercados. O que, que significa abrir os mercados? Significa mais liberalização, mais deslocamento de empresa pelo território e, sobretudo, o agravamento de uma especialização econômica regressiva dentro da economia brasileira. Ou seja, o peso da exportação de produtos primários mais ou menos beneficiados deve ganhar maior peso hoje na economia, como saída para a crise. Esta especialização regressiva da economia brasileira vai exigir também uma espécie de ajuste das políticas de pobreza. Uma delas vai ser óbvia, a ampliação de programas como Bolsa Família. Teremos mais perdedores, entre aspas, mais, entre aspas, como os dominantes dizem, sobrantes, e, portanto, é previsível que nós vamos ter políticas de focalização de alívio à pobreza mais alastradas no país. Mas significa dizer também que o aparato educacional brasileiro vai também ter que ser calibrado. Como? Se ajustando a esta condição de especialização regressiva. Significa cursos para educação básica mais ligeiros, a formação mais superficial, massificada, mas de menor custo, daí porque nós estamos vendo formação de professores à distância, né, em quantidades assombrosas. Nós vamos ter o redimensionamento das escolas técnicas e agrotécnicas para um aparato produtivo mais simplificado e especializado no processo de produção de commodities, algo que já está em curso no Brasil de hoje. Vejam que os IFETs, né, os Institutos Federais de Educação Tecnológica, são instituições que estão sendo moldadas dentro do conceito dos community colleges estadunidenses, ou seja, cursos de 2 anos, bastante genéricos, bastante superficiais, que permite uma formação massiva para trabalhadores que não vão ocupar postos de trabalho de maior complexidade. E notem que no caso dos IFETs, isso é importante destacar, voltamos a ter, 40 anos depois de 68, as famosas parcerias MEC-USAID. Todo o processo dos IFETs está sendo fruto de uma organização do Ministério da Educação Brasileira com a Agência Estadunidense de Desenvolvimento, a USAID, com a Embaixada dos Estados Unidos em Brasília.
No caso da educação superior, a expressão desta especialização regressiva nossa, de saqueio dos recursos naturais e de um uso abusivo e descontrolado de nossos recursos mais preciosos, energia, água, etc., este padrão, no caso da educação superior, é um padrão que igualmente tem que ter uma especialização regressiva. E a especialização regressiva que está sendo encaminhada na educação superior tem a mesma matriz dos IFETs, ou seja, uma formação mais simplificada. Talvez a formulação que acabou sendo a mais verdadeira e honesta sobre isso foi do principal publicista do processo de reestruturação das universidades federais, chamada Universidade Nova, foi o reitor da Universidade Federal da Bahia, que assumiu o papel de porta-voz, digamos, de defensor deste modelo junto às outras universidades. O reitor da Bahia, num rasgo de franqueza inacreditável, bom para a gente, disse, olha, nós temos um mercado de trabalho desregulamentado e flexível. Aparentemente, ele falou isso passando uma imagem que nós temos um mercado de trabalho bastante moderno, porque, afinal de contas, é flexível e desregulamentado. Mas, concretamente, um trabalho flexível e desregulamentado é um trabalho sem direito social. É um trabalho precário. É um trabalho desregulamentado, é um trabalho que não tem carteira assinada, dizendo de forma simplista. E um trabalho flexível é aquele trabalho que você não tem mais uma carreira. Você não vai ser mais um pedagogo, um economista, um enfermeiro, um fonoaudiólogo, você não vai ter mais uma carreira profissional, ele disse. E, portanto, não tem sentido cursos de maior complexidade de graduação em 4 anos. Melhor seria fatiar a graduação em 2 etapas. Uma primeira etapa massiva, que é o Community College, ou seja, um curso geral bastante esvaziado de humanidades, de ciências da vida, de tecnologias, alguma coisa muito rápida e superficial. Na avaliação do reitor da Bahia, é esta formação rápida e superficial que daria conta hoje da inserção dos jovens no mercado de trabalho. Qual o pressuposto que está se trabalhando aqui? De que a universidade, ela entra na engrenagem da desregulamentação dos direitos do trabalho e do desmonte da centralidade da sociedade do trabalho em favor das teses da pobreza. Ou seja, tanto a difusão das escolas técnicas como a reestruturação das universidades federais está dentro de um cenário de inserção do país na economia mundo que vai se agravar sumamente com a crise. Porque se nós antes já estávamos especializando a nossa economia para uma economia com um peso enorme nos produtos primários, mais ou menos beneficiados, e é importante porque muitas vezes dizem, não, mas a produção industrial em alguns setores está crescendo. Sim, é verdade.